gente, tudo bem? Hoje a gente tá começando mais um vídeo e hoje a gente vai fazer, falar sobre slime. Então, bora lá! Gente, o clique é quando você aperta assim na slime, né? Então, ó. O clique ele é mais bom quando o barulhinho tá bem alto. Agora eu vou ensinar como esticar. É assim, você pega no meio e estica. Você faz assim, ó. Olha que lindo! Estica bastante essa. Gente, você precisa esticar para fazer o Bubble Pops e bolhas, que eu já vou explicar o que é, tá? O Bubble Pop é assim, você estica e você pega dos dois lados, bem no meio. Assim, aí você joga assim, ó, tá vendo como fica? Aí você aperta. Ó, fica muito bom, parece aquelas bolinhas que você aperta assim. Muito bom. E, gente, pro Bubble Pops dar certo, tem que ter bolinha... bolinhas de ar na sua slime. A bolha, você precisa esticar, ó. Você faz assim, ó, dá uma esticada já assim mesmo. Aí você pega aqui no final... muito cuidado, estica e faz a bolha. O meu não tá dando certo porque tem muito glitter. Vocês conseguem ver que risquinhos que são. Pronto, ó. Continuando aqui fazendo, ó. Pronto, agora você... Opa! Vocês não precisam fazer um monte de vezes. Fazem o tanto que vocês querem. E olha que perfeitinho. Olha aí. Muito bonitinho. Eu vou começar falando sobre a slime normal. Porque assim, ela só tem cola e ativador. Essa aqui tem um pouco de corante, glitter e lantejou. Mas a slime normal é assim. Agora eu vou falar sobre a glitter slime. A glitter slime, ela é assim, muito glitterosa, assim. E a gente coloca bastante glitter. Só que infelizmente ela não faz muito clique. Parece a minha. A próxima slime vai ser Butter. Que assim, ela tá meio butter, mas não tá muito butter. Slime Butter, você coloca massinha. A próxima slime vai ser a slime com isopor, né? Slime Crunch. Eu amo Slime Crunch porque ela faz tipo um barulho muito bom de apertar. Crunch pode ter ou bolinha de isopor, elástico e outros. A Cloud Slime é uma slime que tem neve. Sim, ela tem neve. E assim, o nome dela é Cloud porque ela parece uma nuvem. E nuvem em inglês é cloud, por isso que o nome dela é assim. Agora eu vou falar sobre a slime fluff. Sim, é uma slime muito macia. Ela é a slime mais macia de todas. Para fazer ela precisa de espuma de barbear. Agora eu vou falar sobre a slime clear. Ela funciona assim. Clear, não a branca. E você deixa 3 dias, porque ela vai ficar clear. Tipo, não é a minha, mas ela fica tipo assim, ó. Sendo bastante glitter e essas outras cores. Ela fica transparente quando estica. E ela, que parece uma moeba. E também tem vários outros tipos de slime que eu não tô lembrando agora. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostarem, deixa o like, se inscreve no canal e tchau!